Fiorenza, Marcello. Io voglio ringraziare Cristina che ha accettato di cantare questo capolavoro della musica napoletana, Lucardillo, nel disco che, nel mio nuovo disco che sta producendo Andrea Ragusa. E quindi per voi sarà una piccola anteprima. Thank you.
Eu acredito que a canção napolitana é como o fado. Sim. Fala da alma do nosso povo, fala de uma sociedade, fala de nós. E é preciso ter muito orgulho na nossa música, como eu tenho na minha, no fado. Faça o favor de entrar. Obrigada.